Brothers. The infamous Marco Rossi is done for this time. Our tide of steel is unstoppable. Will our tide of steel be enough to beat Marco? It seems stronger than the Martians, at least. Who cares? Cheers! What, no drink for me? Heavy machine gun! Relax, I got ya! A fight? Why didn't you call? Chop chop! Let's wrap this up! Metal Slug! Então é isso aí, galera. Sejam bem-vindos ao canal Old Gamer, eu sou Stern. E hoje a gente vai jogar Metal Slug Awakening. Cara, o jogo foi lançado ontem e é um jogo que tá de graça, tá? Então a gente vai testar ele aqui. De cara, eu já vou te dizer o seguinte. O jogo, ele tá com algumas incompatibilidades com o controle, tá? Algumas coisas funcionam, outras necessitam do mouse, tá? Quando você aperta a pausa, por exemplo, para entrar no menu, tá bom? O jogo é basicamente aquele jogo antigo do Metal Slug que a gente já conhece. Só que tem um... Agora tem vida, velho. Eu tomei um tiro aqui e não morri. Tá, então... Fica esperto, dá pra baixar? Dá pra baixar. Ok. Vamos... tentar matar todo mundo à distância. Dá pra trocar de arma? Deixa eu ver aqui. Não. Mas tem a bomba. A bomba clássica ali. E, mano, eu não esperava que fosse um jogo gratuito, né? Como você pode perceber, ele é um jogo também que está disponível para mobile. Tá? Então, achei que tem mesmo essa cara de mobile mesmo, tá? Opa, arma nova, hein? Ah, de congelar, cara. Olha só. Cara, eu sou muito fã de Metal Slug. Eu joguei bastante o primeiro, o segundo e o terceiro. Os outros eu quis jogar também, mas acabei não jogando tanto quanto eu gostaria. Mas, cara, eu gosto demais. Acho um jogo bem legal mesmo. Isso aqui. Recuperar a vida? Tá, e tem tempo também, né? Então, vambora. Mata todo mundo, velho. Isso aí, me dá isso aí. Beleza? Isso aqui é o perseguidor? Não. Não é, ele sai sim. Então, vamos ficar mais tranquilo aqui. Vou pegar mais um. Bora. Beleza. Cara, eu não vi. Ah, tem botão de pular. Pô, se não tivesse botão de pular, ia ser bizarro, né? É o mínimo. Beleza. Cara, o visual do jogo tá bem legal. Tá sendo bacana ver o que a SNK tem feito com a série. Tá? Lançaram recentemente... Lançaram não, né? Fizeram o... Estão fazendo aquele jogo tático, né? Particularmente, eu não gostei tanto. Eu achei que faltou um pouco de dinamismo no jogo. Mas é um jogo que eu achei bem interessante. Eu gosto dessa pegada nova que eles estão fazendo com a série, tá? Cara, ficou bem legal, velho. A gente tá acostumado com o jogo em pixel, né? E, cara, o certo era ter ficado aqui no meio, né? Desde o começo, né? Cara, não vi. Míssel chegando. Bom, eu acho que eu não posso ficar aqui no fogo, né?
Ah, e dá pra ver também a vida do, do avião agora. Isso é legal, hein? Tomei. Pô, ele tem 3 vidas, né, velho? Vamos ver o que isso faz. Ah, beleza. Sai, sai. Eu acho que o meu tanque vai... vai de base aqui, hein? É, eu não acho, não tenho certeza. Beleza. Então tá aí, tranquilo. Primeira missão pra gente. Pô, sacanagem. Não deu pra pegar as coisas ali, cara. Mano, o cenário tá muito legal, cara. Dá pra ver lá no fundo, ó. Aquela espécie de pirâmide ali. Agora é o seguinte, vale lembrar que o jogo é, é um jogo gratuito, tá? Mas com certeza, velho, eles vão monetizar isso aqui de alguma forma, tá? Eu não sei o que, que vai dar pra fazer, se vai dar pra comprar, sei lá, personagem, roupinha, armas específicas. Eu realmente não consigo ver como monetizar esse jogo, tá? Sendo bem honesto. Opa, bora, bora. Nessa. Caramba, tá muito bonito o jogo, cara. Tá muito legal. Pô, as animações também estão muito na cara do da SNK, né, cara? Tá muito legal. Você vê, né, que é o mesmo jogo de antigamente. E pra mim já vale muito mais do que o Metal Slug Tactics. Que sinceridade, eu joguei e, mano, não deu pra mim não, cara. Eu achei esse muito suado, muito parado. Cara, já adorei o jogo. Pra começar que já tá muito mais fácil, né? Porque antigamente, né, você morria com um tiro, né? Metralhadora de recruta. Ok, vambora. É tiro infinito? É tiro infinito, cara. Beleza. Show. Se você puder atirar em qualquer ângulo também, é uma parada que ajuda muito, cara. Então tá, vambora. Cara, tem até um especial agora, velho. Muito legal, cara, muito legal. Beleza. Se abaixar não morro não, né? Ou não. Ah, então olha só, dá pra eu atirar pra cima. Mesmo estando abaixado. Cara, isso é excelente. E a arma tem munição sim, tá? Então ela precisa ser recarregada de tempos em tempos. Vou pegar aqui uma armadura, vamos equipar. Ah, cara, interessante, ó. Aí a gente já começa a ter uma ideia de como eles vão monetizar isso aqui depois. Nossa, eu achei que eu ia... Ai, ai! Nossa! Esse negócio explodir. Beleza. Mano, eu joguei muito Metal Slug nos arcades. Eu acho que todo bar, cara, todo boteco tinha um Metal Slug, cara. Cara, tem uns itens ali que eu ainda não me atentei pra ver do que se trata. Nossa, eu morrendo. Olha eu morrendo. Na hora, hein? Beleza. Fecha aqui em cima. Beleza, pegamos mais armas, mais coisas. Aí essa plataforma aí, ela tá aí de sacanagem, né? Pra gente morrer mesmo. Você
fica ali em cima e você toma um tiro. Ok, beleza. Tá, isso aqui é munição. Vamos. Não, não é munição não, é vida. Beleza, eu usei a que eu tinha. Eu não tenho como acumular, tá? Então, usou uma. Tem que usar. Você tem que usar pra poder pegar outra, tá? Ih, cara. Eu lembro disso aí, hein? Esse cara era bizarro. Mano, vamos lá. Mano, as animações estão muito legais, cara. Ai, sai, sai. Sai. Ah, não acredito, velho. Usei na hora errada, mas tá bom, tá bom. Beleza, te vejo no inferno. Muito bom, cara. Ah, como vocês perceberam, o jogo tá bem mais fácil, cara. Eu acho que isso é realmente pra trazer a galera. Também por ser um jogo também disponível pra mobile, tá? O jogo ia ser lançado no dia 18, se eu não me engano. Mas ele atrasou um dia, não sei porquê. Dá pra, né, ter alguma noção do porquê, né? Por exemplo, aqui, ó. Aqui eu já consigo usar o controle. Eu achei que eu ia ter que usar o mouse. Aí agora, o que é isso aqui? Selecione acessório. Aí eu posso equipar. Exclusivo pro Marcos. Então quando o Marcos usa uma granada saltitante, ele lança diretamente 3 granadas. Tá, beleza. Então ele causa 80% de ataque. Cara, e tem uma galera ali, ó, pra gente desbloquear, hein? Vamos ver aqui, ó. Ah, não, posso desequipar. Então vamos equipar. Aí ele joga as 3 granadas de uma vez. Tá, então dá pra equipar mais coisa, tá? Ó, tem a camisa. Tal. Dá pra reciclar também, provavelmente coisas que a gente pegar repetido, né? Alguma coisa nesse sentido. Vamos ver aqui. Vou ver o cursor. Beleza. Vamos falar com ela aqui, ó. Fancy seeing you here. Thank goodness you're okay. You lost contact with us in the thundercloud. We were worried sick. No big deal. How'd you know I was here? It was that strange lightning that hit the Morden army barracks. Only Kamut experienced the same phenomenon. Bom, então dá pra gente escolher as opções aqui? Parece sim, né? Então, aqui, ó. Vamos falar sobre o raio estranho. Have you found the cause of this lightning strike? Ah, cara, você ainda vai ter um lance de intimidade com os personagens, né? Você talvez ganhar alguma coisa, ou ajuda, enfim, alguma coisa assim. Speaking of the Morden army, they'll be back any second. We better go. Mas os diálogos estão bem mecânicos, né? Parece que a pessoa só leu um texto, né? Sure, let's go. Beleza, então, vambora. Então, a gente pode ir pra outra missão. Vamos ver aqui. Concluir a missão. Vamos ver. Desafiar. Aí tem essas recompensas aqui, ó. Mano. É aquele tipo de jogo que vai tentar te prender, tá? Como eu falei, eu não consigo ver esse jogo aqui prendendo ninguém, tá? A verdade é essa.
mas... Bom, vai explodir tudo ali, né? Beleza. Ali também vai explodir, ok. Não vai pegar não, rapaz. Aquele cara no fundo ali. Ai, nossa, não viu o míssil, cara. Mas, mano, achei o gráfico muito legalzinho. Eita, bora. Você vai morrer, velho. É isso aí. Você também. Ah, eu posso equipar uma bota que eu acabei de pegar, que eu nem vi. Ok, vamos recuperar. Não recupera a vida, não. Dá pra pegar esse tanque? Toque para soltar duas vezes. Bom, tem pulo duplo, né? Então, beleza. Não sabia. Mano, tá muito fácil, cara. Tá vindo muita vida. Tá, então assim, tá bem, bem fácil mesmo. Beleza. Corre não, corre não. Vem cá, vem cá, vem cá. Corre. Pô, ele não tava fugindo de mim, velho. Ih, caramba. Morri! Nossa, velho. E aí é o seguinte também, ó. Morreu. Aí eu acho que tem esse lance aqui. Que deve ser as vidas que você tem pra usar. Talvez uma vez por dia, alguma coisa assim. E aí isso obriga o cara a ficar comprando moedinhas pra poder jogar, né? Vai saber, né? Você quer alguma coisa? Quero, quero tudo, cara. Vambora. Too bad. Ah. Nothing here. Tá de sacanagem. Aí, ó. Donkey Kong total, velho. Aí, demole ali. A resposta do carrinho é um pouco lenta, tá? É, você tem que pular bem antes, cara. Deixar ela pular em cima não dá certo não, tá? Aí, ó, tomei de novo. Beleza. Ah, mano, muito legalzinho, velho. Gostei, gostei. Ah, eu lembro desse cara aqui também. Achei que era do Mega Slay 3, não era? Dá pra passar pra cá? Não. Beleza, vambora. Ó, aqui tinha um indicativo ali pro lado, hein? Sacanagem. Beleza, beleza, vambora. Vamos tentar não errar tanto tiro. Eita! Nossa, velho, quase. Acho que o ponto fraco é ali em cima, né? Vou recuperar aqui. Cara, vamos usar isso aqui, cara. Não tá economizando, não. Economizar nada. É, mano, eu acho que... Deixa eu ver. É isso mesmo, cara. Os inimigos vão ter uns pontos fracos também. Isso é legal, hein? É, eu tomei uma ali na beça. Cara, mas tá bem fácil. Bem fácil mesmo. Pra quem tinha aquela ideia de que o Metal Slug era um jogo hiper difícil,
né? Que não dava pra zerar com poucas fichas. É, eu acho que tá bem diferente, tá? E você tem aqui as opções de fazer os upgrades. Eu subi pro level 3. Aí... tem mais algumas coisinhas aqui. Mas eu só queria mostrar pra você o jogo, tá bom? O jogo tá de graça, tá? Eu baixei ele na Steam, mas pelo que eu entendi, deve existir uma versão mobile dele também, tá bom? Então dá uma olhadinha aí. Com certeza, cara, você vai se divertir. Eu achei muito legal, cara. Muito legal mesmo. Só tô querendo entender um pouquinho mais o sistema do jogo, porque com certeza deve ter um pay to win aqui, tá bom? A gente vai se ver, então, no próximo vídeo, testando jogos diferentes e jogos novos, tá? Grande abraço a você, valeu, fui. Tchau.